Daniel Ribeiro, Wallace, eu vi que primeiro você levantou tudo que estava baixo demais e depois abaixou todas as tensões que há na peça. O procedimento sempre será esse e posso considerar como primeiro passo. Entendeu muito bem, Daniel. Isso mesmo. E por que isso? Mais legal que responder essa pergunta é simplesmente falando que sim. É te explicar o porquê disso. Quando você levanta ali o amassado, dá um primeiro impacto, o que a gente está fazendo é trazendo a tensão para a lata. Ó. Vamos lá. Não é essa parte. Você percebe, ó, que aqui ao redor vai ficar aquele ponto de pressão. Por quê? Porque quando a gente levantar esse ponto para a lata, é justamente o que vai acontecer. Ferramentas do primeiro impacto. Ó, buf, levantou. Agora, se eu já começo a trabalhar nesses pontos do meio, o que que você acha que vai acontecer? Cara, tem as tensões ali, ó, uma bem evidente aqui. Só que se eu abaixo aqui, vai abaixar de novo a pressão. Por quê? Porque ela não, não, ela tá sendo, como eu posso dizer, ela ainda não foi restaurada para a lata, não foi empurrado esse vergão para a lata. Quando eu levanto todos os pontos, eu vou fechando todas as tensões. Vou fechando todos eles e depois eu vou abaixando novamente todos eles. E aí a gente entra naquele jogo que foi colocado aqui na aula. Olha lá, quando eu empurro esses pontos aqui, eu fecho o amassado, eu faço com que ele fique mais firme novamente.